Nesta terça-feira, a Comissão Parlamentar de Inquérito, que investiga as ações do MST, ouviu o depoimento da ex-integrante do movimento Vanusa Souza. A mulher afirmou que era coagida a votar no PT e que chegou a ser espancada por outros militantes. Eu quero que vocês mostrem os vídeos que muitos de vocês aqui viu. O que que me aconteceu? Esse é o resultado da nossa, pela luta pelo documento da terra, pela legalização da terra. Senhores ministros da Justiça, senhor presidente, ou nós temos um país de gente ou nós temos um país de animal irracional. Nós temos que tomar rédea das nossas vidas. Não podemos viver coagidos, feito bicho, no mato, usado como mão de obra escrava, massa de manobra, moeda de troca, escudo humano. Precisamos de socorro. Esse era o socorro que nós tínhamos pedido lá atrás, que os senhores fizeram o favor de tirar daqui a Força Nacional. Eu fui uma das pessoas que pediu a Força Nacional para poupar a vida. Eu posso não morrer agora, mas eu estou toda machucada. Eu nunca tive a liberdade de votar fora do PT. Nunca. Sabe por quê? Porque, não, eu não fui obrigada até certo tempo. Eu acreditava, porque lá no acampamento, no assentamento, ou você volta, ou você perde a terra. Elivaldo Costa, outro ex-assentado, confirmou a pressão do MST a favor do PT. Segundo ele, os integrantes do acampamento Rosa Prados eram obrigados a votar nos candidatos do MST. O que acontecia se não se votasse nos candidatos exigidos pelo movimento, apoiados pelo movimento? Expulso. Não tem outra conversa. É expulso. Quem não vota... Não... Há vocês relatos... sabiam que vocês deveriam ter liberdade de votar na época ou vocês achavam que isso era uma das obrigações? Não, a gente... Quando a gente chega meio enveredado. Então você vai votando porque ele... Depois você percebe que não é daquele jeito. E quando eles percebem que você muda politicamente, eles encostam mais em você. Fernão, essa CPI aí do MST tem conseguido colocar o dedo na ferida e escancarar o que, que se esconde por trás desses movimentos, né? É isso aí, essa é a tradução prática da declaração que a gente acabou de ver do Lula, né? É aquela coisa, oh, nós aqui tomamos uma decisão e aí vem aqueles 200 milhões de imbecis chamado Brasil e não topa. Como que pode um negócio desse? Então, aí você cobra o cara de porrada, tira ele da terra dele, desmonetiza ele. Tá tudo que o Alexandre de Moraes está fazendo por aí. Então, não dá para subestimar esse troço. Né? O Lula tem a perfeita noção da falibilidade do ser humano. Essa é a grande genialidade dele, né, para o mal. Né? Ele tem essa noção exata. Ele está transpondo para o cenário planetário aquilo que ele fez aqui, que é comprar o baixo clero, né, subornar todo mundo, corromper todo mundo. Ele está cansado de ver aí nas reuniões que ele frequenta pelo mundo afora que tem muito mais Lulas do que Winston Churchills no poder no mundo. Então ele fica abrindo embaixada e tudo que é buraco aí para isso, né, para cooptar esses caras desde o começo e ganhar na base dessa coisa que ele sempre agiu, do modelo que ele sempre agiu, de comprar maiorias, né, pelo suborno, para depois o quê? Isso aí, para não ter essa encheção de saco, de ter que perguntar para o Congresso Nacional, eleito pelos brasileiros, né, se eles topam ou não topam a última ideia que eu tive hoje. Né? Essa coisa chata. Né? Silvio? Paula, veja, nós temos aqui acompanhado essa comissão na Câmara dos Deputados em relação ao MST e alguns satélites também, né? Porque tem o braço da FNL, a Frente Nacional de Lutas, do José Rainha, e mostrado que é um momento histórico, sim, que uma comissão que não é dominada pelo governo, talvez seja uma rara exceção no Congresso hoje, tem a CPI das ONGs também no Senado, para fazer justiça. Mas é uma rara exceção na Câmara dos Deputados e a oposição está conseguindo jogar luz neste movimento que é um braço do PT,
umbilical, como nós sempre dissemos. O MST não existe sem o PT. Ele reaparece em governos do PT. No caso do governo Fernando Henrique, já existia sim, mas ele ganhou força, dinheiro e ministério, porque nós temos hoje no Brasil um Ministério do Desenvolvimento Agrário, que é criação também do próprio governo do PT. Agora, novamente, né, o senhor Paulo Teixeira foi colocado lá para atender o MST. 19 superintendências do INCRA comandadas pelo MST. A CONAB, que cuida do abastecimento de alimentos, comandada pelo MST, um deputado gaúcho do PT. Então, nós estamos jogando luz, essa comissão está jogando luz e nós estamos fazendo aqui o papel de mostrar quem é o MST. É um movimento político do PT, financiado pelo governo, do governo Lula, no caso, e que usa pessoas como essas que aparecem agora para prestar os seus depoimentos à comissão, como massa de manobra, pessoas humildes, iludidas, né, pelo canto da sereia petista, mas que no final das contas descobrem que sim, trabalho escravo, condições precárias e a terra não vem. Quem entrega a titulação de terra, aliás, é aqui, ó, o governo de São Paulo, Tarcísio de Freitas, especialmente no oeste do estado, o presidente Jair Bolsonaro, o ex-presidente Michel Temer e os governos do PT. Eles querem a invasão da propriedade. Pois é, Ana, bem forte esse depoimento dessa ex-integrante do MST, Vanusa Souza, né, que disse que era obrigada a votar no PT e, inclusive, disse que foi espancada por militantes do movimento. Impressionante como ela usa exatamente as expressões corretas, né? Massa de manobra, moeda de troca. E o mais chocante, Paula, é assistir as risadinhas de deputados desse governo diante de um depoimento tão honesto, tão verdadeiro, né? Essa CPI do MST está fazendo o que, de fato, uma CPI precisa fazer, né? Uma comissão parlamentar de inquérito tem esse poder de investigar, de questionar. É uma ferramenta justa, institucional, constitucional, correta. Tomara que a CPMI do 8 de janeiro entre no mesmo caminho da CPI, que está sendo do MST, que está sendo conduzida de maneira muito séria e que vai trazer não apenas respostas para muitas perguntas, né, que nós temos há muitos anos, como eu acredito, Paula, que muita dor de cabeça para este desgoverno.